Dinheiro vivo entregue em casa. Joias e ostentação. A nossa equipe mostra as acusações que levaram à prisão a ex-primeira-dama do Rio, Adriana Anselmo. Ela é acusada de comandar, junto com o marido, o ex-governador Sérgio Cabral, uma quadrilha que desviou milhões de reais em dinheiro público. A prisão aconteceu na semana em que funcionários públicos voltaram às ruas contra a crise e o atraso no pagamento dos salários. Adriana Anselmo, 46 anos, ex-primeira-dama do estado do Rio de Janeiro. Durante muito tempo, moradora de um apartamento luxuoso no bairro do Leblon, metro quadrado mais caro do Brasil. O endereço atual é o complexo de Jericinó, em Bangu, na zona oeste da capital. No mesmo dia em que o Rio vivia mais um protesto violento contra um pacote de ajuste fiscal, a ex-primeira-dama era presa, suspeita de lavagem de dinheiro e de liderar, junto com o marido Sérgio Cabral, uma quadrilha que cobrava propina de empreiteiras. Mais um capítulo de uma crise política e econômica sem precedentes no estado. O local onde Adriana está presa fica na mesma área onde o marido, Sérgio Cabral, esteve por 22 dias. Adriana ocupa uma cela de 6 metros quadrados sozinha. No espaço tem um beliche, um chuveiro, uma pia e um vaso sanitário. Adriana Anselmo usa uniforme, uma camiseta verde, um visual muito diferente do que ela estava acostumada. Cabral já não está mais por aqui. Neste sábado, a justiça determinou a transferência do ex-governador para Curitiba. Ele estaria recebendo regalias e visitas não autorizadas no presídio. Agora tem um presente verdadeiro. Aê! Antes da prisão, o casal tinha uma rotina de ostentação sem limites. Um dos últimos aniversários, Adriana passou em Paris, ao lado de Cabral e de amigos. Dá uma levantada, né? Dá uma... O upgrade aqui é... Segundo as investigações da Polícia Federal, parte da fortuna do casal teria sido desviada de obras públicas. O dinheiro seria usado para comprar, principalmente, joias raras e muito valiosas. Milhões de reais escondidos em pequenas caixas. Os dois mantinham uma vida de luxo e de muita farra. 10 minutos para o meu aniversário. A organização criminosa sempre trabalhava com dinheiro em espécie para evitar qualquer tipo de rastreamento do dinheiro dessa propina. Sérgio Cabral e Adriana Anselmo foram presos na operação batizada de Calicut. Ele é suspeito de ter recebido 224 milhões de reais em propinas de empreiteiras. Essas empresas construíram grandes obras no estado. Todas estão sob suspeita. Delações premiadas de funcionários de apenas uma destas empreiteiras levaram o ex-governador e mais 11 pessoas para a cadeia. Essa denúncia, considerando que ela se refere apenas a Andrade Gutierrez, ela englobaria uma propina solicitada de 25 milhões para Sérgio Cabral. O escritório de advocacia da ex-primeira-dama seria o quartel-general, o QG do crime. Segundo as investigações, homens de confiança de Cabral entregavam em mochilas o que os procuradores chamam de mesada de Adriana Anselmo. Valores que chegavam a 300 mil reais por semana. A Polícia Federal tem imagens das câmeras de segurança do prédio no centro do Rio, mas ainda não as divulgou. Entre os flagrantes estariam registros de entrada e saída de Carlos Bezerra. Ele, que é amigo de Sérgio Cabral e também está preso, seria um dos operadores do esquema. Este documento mostra 19 visitas de Bezerra à ex-primeira-dama. Ele chegava com mochilas, era entregue, contabilizado pela própria testemunha aqui, já depois aqui no Ministério Público Federal. No total que identificamos aqui, entre o escritório da Adriana Anselmo, que era entregue pelo Luiz Carlos Bezerra,
foram identificados 45 atos de lavagem e num somatório de R$1.500.000. Era aqui nas ruas do bairro de Ipanema, zona sul do Rio de Janeiro, um dos mais caros da cidade, que Adriana Anselmo costumava gastar o dinheiro, que segundo investigações do Ministério Público Federal, vinha de propina de empreiteiras. Em uma única quadra do bairro, a ex-primeira-dama frequentava um ateliê que fabrica vestidos de luxo, um salão de beleza onde o corte custa mais de R$ 430,00 e uma joalheria, onde ela e o marido eram clientes especiais. A farra não tinha limites. Nas joalherias, o casal não pedia nota fiscal. Comprava em dinheiro vivo e usava nomes fictícios para não levantar suspeitas. No cadastro de uma das joalherias, Adriana era chamada de Lurdinha. No dia em que Cabral foi preso, a Polícia Federal encontrou no apartamento do casal 89 joias. Nesta semana, os agentes voltaram ao local e apreenderam mais 100 peças, além de R$ 53.000 em dinheiro. Se consegue trocar grandes valores em dinheiro que são difíceis de serem guardados por objetos pequenos que são fáceis de serem ocultados. O que a gente suspeita é que existem ainda joias escondidas que estão sendo ocultadas até hoje. Em 2012, no aniversário da esposa, o então governador esbanjou. Comprou um colar, um par de brincos e um anel, todos feitos com uma pedra conhecida como turmalina paraíba, rara e cobiçada. Só os brincos teriam custado R$ 612.000. Em outra compra, o ex-governador gastou, segundo o Ministério Público, a espantosa quantia de R$ 1.000.000 com um conjunto de brincos e anel de rubis. As joias nunca foram declaradas à Receita Federal, uma sonegação milionária. Segundo esse especialista, bens acima de R$ 5.000 precisam ser declarados. Caso contrário, é crime. Houve sonegação fiscal, né, advinda de corrupção, o que é uma agravante, né, nesse caso, e ela está sujeita a uma multa sobre esse bem não declarado e essa receita não declarada dela, por exemplo, né, há uma multa de 75%, 150%, aí depende muito do acordo que vai ser feito. Roupas de luxo também atraíram Adriana Anselmo. Estilistas badalados costuravam vestidos especialmente para ela. Em uma única compra, a ex-primeira-dama pagou à vista mais de R$ 57.000. Tanta riqueza não fazia parte da rotina de Adriana antes dela se casar com o ex-governador. Adriana nasceu em São Paulo e morou com a mãe e uma irmã neste prédio de classe média aqui no bairro de Copacabana. Uma vida simples, sem luxo. A jovem sempre estudou em escolas públicas aqui do bairro e se formou em direito. A vida dela mudou radicalmente em 2001, quando conheceu o então deputado estadual Sérgio Cabral. Os dois se casaram no ano seguinte. A jovem advogada começava aí uma vida de muita ostentação. A repórter Isabela Veiga conversou com quem conheceu Adriana Anselmo nos tempos de vacas bem magras. Seu Sebastião é porteiro do prédio onde ela morava. Assim, simples, né? Era simples, vamos para ter... Simples. Diferente de hoje? É diferente. Mas era bonitona como a gente vê hoje? Não, era bonita, né? Mas era simples? Era simples. Nada de joia? Não, nada. Nada de joia? Não, eu nunca vi, não. Ao lado do marido, Adriana teria organizado esquemas fraudulentos de lavagem de dinheiro. A organização criminosa comandada pelo senhor Sérgio Cabral, ela utilizava empresas que de fato funcionavam e que misturavam os ativos lícitos dela com o dinheiro sujo da propina para poder dar uma aparência de licitude para os ativos que eles, ao fim, utilizavam. Segundo esta especialista, o dinheiro desviado pela corrupção ajudou a agravar a crise financeira do Estado. As dívidas do Estado do Rio de Janeiro aumentaram muito na última década
justamente quando o Rio foi governado por Sérgio Cabral. A crise ela é muito maior do que a gente imagina. Só nós pensarmos que existe uma crise num vulto de 17,5 bilhões, como vem dizendo o Ministério Público, o valor é vultoso. A corrupção é um também dos grandes elementos que aumentaram essa crise financeira e a decretação do estado de calamidade. Com os cofres vazios, o governador do Rio, Luiz Fernando Pezão, tentou aprovar na Assembleia Legislativa um pacote de medidas para economizar. Entre as propostas, os servidores teriam que aumentar a contribuição previdenciária. Sem acordo, houve confronto entre policiais militares e outros funcionários públicos. 30 pessoas ficaram feridas. Trabalhamos 30 e poucos anos aposentado e não estou recebendo pagamento. Eu estou sem receber. A crise afeta serviços importantes. O governo do estado não paga fornecedores. Todos os restaurantes populares que serviam refeições para moradores de baixa renda fecharam as portas. E até o teleférico do Complexo do Alemão está parado há 70 dias. A dívida com a empresa responsável chega a 18 milhões de reais. Um novo capítulo da crise atingiu o prefeito do Rio de Janeiro, Eduardo Paes, que sai do cargo na virada do ano. A justiça mandou bloquear os bens dele. A prefeitura teria deixado de cobrar uma dívida de licença ambiental de uma empreiteira, no valor de 1 milhão e 800 mil reais. A empresa, que também teve os bens bloqueados, construiu um campo de golfe para a Olimpíada do Rio. Os cariocas estão revoltados. Adriana Anselmo é um dos principais alvos. E você sair cheio de joias e o povo passando fome. Onde é que está esse governo? É um absurdo porque acaba refletindo, né, em tudo que está acontecendo, todo o caos que vem acontecendo no Rio de Janeiro. Eu teria vergonha no lugar dela. Enquanto isso, o ex-governador e a mulher continuam presos. O Tribunal Regional Federal negou, um dia após a prisão de Adriana, o habeas corpus pedido pela defesa. Na cadeia, Adriana só recebeu a visita de advogados. Teve autorização para ficar com um pequeno par de brincos e uma pulseira. Joias bem diferentes das que usava até pouco tempo atrás. Ostenta, todo mundo vê. Ministério Público, Polícia Federal, Judiciário atua e está aí na cadeia.